Lateral com a bola, voltou pro Tony. O Jhonatan. Bola lá na esquerda, movimenta a bola na esquerda. Ganhou ali o Guilherme. Flávio René. Guilherme, Jhonatan, mais um levantamento na direita, o lance é bom, pegou o lance, olha a bola, clareou, bateu pro gol, Rob. Thank you.
Gira o jogo aqui com o Guilherme, lado esquerdo. Toca a bola ali o João Milton. Jhonatan. José Maurício. Sai com os pés jogando. Camargo dá um toque nela. Jhonatan. William. Camargo. William. Insistiu por ali. O Jhonatan recebe bola. Toca a bola no comando. Olha o Moeira. Moeira colocou a bola na área. Insistiu por ali. Tentou no comando ali pro Wellington. Bola!